pessoal, tudo bem com vocês? Bom, para quem não me conhece, está chegando aqui no nosso canal agora, eu sou Claudete Mendes do Atelier Bela Arteira e nós temos uma área de cursos, uma área chamada Scrap+. Ao longo deste ano, nós fomos inserindo mensalmente nesta área um projeto, tá? Tão lindo quanto esse que eu estou mostrando aqui para vocês e que vocês podem ver cada um deles através do link que nós vamos deixar aqui embaixo. Se você quiser fazer esse projeto e os outros projetos que estão lá na nossa área de cursos, lá no Scrap+, basta você clicar aí embaixo e começar hoje mesmo. Tá? Como eu falei, a gente tem uma biblioteca de cursos que você vai acessar e vai fazer no seu tempo. Esse aqui é o nosso projeto de dezembro, veja vocês, estamos em dezembro e esse é o nosso projeto que encerra a área de Scrap+ do ano de 2021, projeto final, projeto de dezembro. E aí eu trouxe, ó, um álbum para vocês colarem as melhores recordações do seu final de ano, tanto do seu Natal quanto do seu Ano Novo, e esse projeto ele se chama Celebrar. É um álbum feito todo em estilo de tag, que ele tem aqui, ó, um shaker, e se você quiser fazer ele igual ao meu, dentro lá do Scrap+, eu te conto como. Você compra o material, compra esse kit conosco e faz o projeto, tá? Igualzinho a esse aqui. Bom, aqui, ó, vou mostrar pra vocês, ele tem duas capinhas, essa aqui em acetato, que quando eu levanto ela pra cá, ó, já me aparece aqui a próxima capa, que é toda feita em roller, e a gente fez todo um trabalho aqui de mix mídia, usamos carimbeira, usamos dimensional, várias coisas, várias dicas que a gente vai falando em aula. Já deixei aqui, ó, pra vocês verem, a gente vai ter essa página aqui, ela abre essa portinha e depois a gente faz esse fecho dela com esse sisal, tá? Aqui, ó, a gente tem frente e verso. Essa é a outra página que depois vocês podem olhar lá no detalhe, tá bom? Aqui a gente tem mais uma página também com pop-up para que você dê destaque para sua foto. Essa outra também é mais uma que você pode colar fotos mini. Enfim, o projeto, gente, está maravilhoso. E se você quer ver esse projeto inteiro, se você quer fazer esse projeto conosco, clica agora no link que está aí embaixo, que eu falei para vocês. Venha conhecer a área do Scrap+, venha fazer esse projeto e todos os outros que a gente já tem disponível na nossa plataforma. Eu tô esperando vocês!